tudo quanto é canto tem a máquina. E acho que você botou a moeda errada, hein? Is it that beautiful? Yeah. No Pepsi. Oh, it's just going home to say, no Pepsi. Only, that's because you only have Coke in America, no Pepsi. Coke. Você botou quatro moedinhas de, e não saiu. Oh, yeah. Thank you. Vou pegar uma Pepsi Diet, porque a Pepsi clássica não tinha. É verdade mesmo. Problema.